foi da juíza substituta da 7ª Vara de Execuções Penais, Elaine de Oliveira, acompanhada de uma promotora de justiça, que os policiais do 4º BPM receberam orientações sobre leis relacionadas aos trabalhos dos profissionais. Dentre elas, a Súmula 11 do Superior Tribunal Federal de 2008, que limita o uso de algemas em operações policiais. O tema é bastante polêmico, mas chama a atenção dos policiais militares que lidam com prisões diariamente. O artigo 234 estabelece que o emprego das algemas deve ser evitado, desde que não exista perigo de fuga e de agressão da parte do preso. A Lei de Execuções Penais também disciplina o uso da medida em situações extremas. As algemas podem ser empregadas em casos de homicídio, extorsão mediante sequestro, roubos praticados em quadrilhas ou bando, latrocínios, presos com extensa ficha criminal, prisões em flagrante por crime de porte ilegal de arma de fogo, nos casos de pessoas embriagadas ou dependentes químicos que estejam agressivos, ou ainda de pessoas que apresentem risco de fuga e de presença física avantajada. Ainda segundo a súmula, o uso da algema deve ser justificada por escrito, em boletim de ocorrência. Para os militares, a capacitação foi importante. Foi um momento importante de esclarecer dúvida com os nossos operadores de direito, o juiz e o promotor, que vão ali depois fazer o julgamento, oferecer a denúncia ou fazer o julgamento policial que, porventura, venha a cometer uma irregularidade. O objetivo é sempre esse, é evitar que o policial ele responda a algum processo, né, e que ele cumpra bem a sua função, dentro da legalidade, dentro da lei, porque aí ele vai estar respaldado e amparado. Os policiais militares também aproveitaram a oportunidade para tratar dos serviços no presídio da cidade, onde trabalham armados com fuzis e só podem atirar para alertar a segurança sobre fugas. Foi um momento de esclarecimento, né? O policial ele não pode atirar numa pessoa que está fugindo, desarmada, pelas costas, porque, obviamente, ele vai ser responsabilizado por isso. Com relação ao armamento, é um armamento que a gente dispõe, é um fuzil que ele é bom de tiro, né? Infelizmente, ele precisa ser recarregado a cada tiro, mas ele ainda serve, pelo menos, para dar o alerta, para dar o alarme de que está havendo uma fuga de preso, que é para outras guarnições possam dar o apoio e evitar, efetivamente, a fuga. O fim da reunião foi apenas um momento de confraternização, de agradecimento dos parceiros, e aí a tentativa também de nós fazermos outros eventos iguais, né, para que o nosso policial esteja sempre informado, sempre capacitado. O policial capacitado, ele age melhor e protege melhor a sociedade.